posicione o tecido estampado sobre a manta acrílica R2. Alfinete o zíper invisível nas laterais do tecido. Costure com um ponto reto sobre o zíper invisível. Vire do avesso e marque 5 cm para fazer o fundo. Costure nas laterais do tecido. Alfinete as laterais e passe uma costura fechando a peça. Dobre o fundo e alfinete junto à marcação. Costure para fazer o fundo. Costure com ponto zigue-zague para fazer o acabamento. Dobre o forro ao meio e alfinete. Costure nas duas laterais e faça o fundo igual ao da bolsa. Recorte as sobras do tecido. Pegue a bolsa, coloque o forro dentro, alfinete e alinhave a mão. Pronto! Sua necessaire está pronta!